O que eu mais vejo de mudança é que quando eu comecei, pouquíssimas pessoas treinavam. Eu lembro ainda que eu treinava mais com os meus amigos, porque era difícil ter uma amiga que gostava de treinar, da musculação em si. Então bora lá. Bora. E pensa que o seu joelho tem que fazer uma linha no seu ombro. Vai. Sobe, sobe. O treino vai ser quadríceps, então a gente vai fazer mais isolado o quadríceps mesmo. É, até pela dinâmica de treino das meninas, né, que elas treinam isolado. E com as duas atletas mais jovens, né, as atletas de base, que é a Nanda com 17, fez 17, né, agora, é, e a Amanda com 20. Frango, batata e arroz. Essa é a segunda, eu tô fazendo jejum intermitente. É um jejum de 11 horas, a minha última refeição é meio-dia, aí, meio-dia não, desculpa, 11 horas da noite, e aí 11 horas da manhã eu faço a primeira refeição. Eu ainda tô comendo bem, bastante, aí chega em pré-contest e eu passo bastante fome. Eu era gordinha assim, tipo, com uns 11 anos, aí eu fui no médico fazer uns exames de rotina, pré-diabética, colesterol alto, uns 10 quilos acima do meu peso, tava com 75 quilos com 11 anos. E aí, tipo, meu mundo desabou, né? Imagina, uma criança ouvir, ah, você vai ter que cortar isso. Pra mim foi um caos. Mas aí eu entrei na academia, eu acompanhava, por exemplo, Legendários, que tinha Juju Salimene, eu vi ela com aquelas pernas, eu falei, eu quero ter uma perna desse tamanho. Aí eu comecei a treinar e nunca saí da academia, acho que eu nunca fiquei sem treinar. O que eu mais vejo de mudança é que quando eu comecei, pouquíssimas pessoas treinavam. Eu lembro ainda que eu treinava mais com os meus amigos, porque era difícil ter uma amiga que gostava de treinar, da musculação em si. E isso é uma evolução boa, porque hoje em dia, né, os jovens poderiam estar fazendo qualquer outra coisa e a galera tá nessa pegada de lifestyle, de academia, usam os atletas como inspiração, né? Então eu acho que essa é a grande diferença. Quando eu comecei, não tinha. Era mais, os que gostavam de treinar era mais o público masculino mesmo. E aí hoje ver essas meninas com essas idades, assim, gostando e competindo é bem legal, porque tá vindo uma nova geração, né, e tem bastante mulher. Isso me deixa bem feliz. Acho que a wellness deve ter crescido, assim, começado a crescer em 2016, mais ou menos. Acho que foi quando meio que nasceu a categoria, assim, não sei exatamente. Mas eu comecei a ver as atletas competindo, eu me apaixonei pelo físico, né? Tipo, as meninas com glúteo grande, perna grande, cintura fininha. Aí não tinha como. Me apaixonei pela categoria e aí eu fui me preparando. Eu não quis subir. O Donaire mesmo, a gente conversava muito sobre isso. De, tipo assim, não sobe de qualquer jeito, se prepara. Então foram muitos anos. Eu comecei com o Donaire com 16 anos, tinha acabado de fazer 16. E só fui competir com 18. Então foi um trabalho bem longo aí. Esse ano a gente vai em busca do profissional já. Meu próximo campeonato vai ser o Olímpia Amador. Então a gente vai em busca do Procard nele. Olha, a primeira vez que eu fui competir, eu passei 6 meses, olha isso, é muito tempo. 6 meses comendo tilápia e castanha. 6 refeições de tilápia e castanha. 150 de tilápia e 4 castanhas do Pará. Só isso. Não tinha whey na dieta, não tinha abacate, não tinha fruta. Fome. Muita fome. Mas era o que tinha na época. Você pensa isso há 15 anos atrás? É, 13 anos. E ainda mais que eu era de Limeira, né? Então, tipo, uma cidade do interior que tinha uma pessoa que entendia sobre isso. Que era o que todos os atletas iam procurar quando queriam competir, né? Antes da musculação, fazia Muay Thai, aulas coletivas. Eu dei 4 anos de aula de jump, de spinning. Então, assim, eu sempre gostei dessa pegada. E aí, eu comecei a fazer a musculação porque eu queria melhorar algumas coisas, assim, mais esteticamente no meu corpo. E aí, eu troquei essa questão de ser... pra ser magra em querer treinar. E aí, eu comecei a treinar. E aí, também...
o ponto inicial foi uma desilusão amorosa na adolescência, né? Perfeito. Um bom pé na bunda sempre faz você saudável. Exato. É um excelente pré-treino para a maioria das pessoas, né? E ainda nesse caso assim, né? Porque quando eu namorava uma pessoa que ele fazia academia e eu não. E eu sempre falava que eu queria fazer, ele falava que não era coisa para mulher. Então, quando a gente largou, foi meio que um afronte também. Ah, não é coisa pra mulher? Então eu vou começar a treinar. E aí, foi o início de tudo, né? Então foi bom. Fantástico. Então daí eu tava pensando como a gente encontrar um equilíbrio pra que a gente consiga fazer um treino intenso, porém, que não prejudique ela, que tá vindo da lesão, e também não prejudique seu desempenho no treino. Uhum. Aí... É, eu pensei a gente fazer alguns estímulos, assim, colocar alguns bisets pra deixar ele mais intenso. E porque daí dá pra regular essa questão da carga. Você consegue colocar mais carga, mas aí ela faz com menos pra ela tá voltando da lesão, entendeu? Uhum. Então a gente começar na extensora, fazer uma pré-ativação ali na extensora, já preparar o quadríceps e depois progredir a carga e fazer as séries na extensora já pra começar o treino. Sei. Aí depois a gente faz o pêndulo, que pra mim, eu que tenho a hérnia na minha coluna, eu acho super confortável, que apoia, então pra escoliose também não vai te prejudicar. E daí a gente faz o pêndulo com passada, que fica legal, e daí a gente coloca mais carga pra você, diminui pra ela, ver. Ou até a questão da amplitude, às vezes pro joelho ela faz com menos amplitude. Aí depois a gente faz o leg, pensei a gente fazer o leg na máquina, além de ser confortável para as costas também, ele é mais fácil para a questão do peso. Então, se tiver uma carga muito diferente entre você e ela, a gente ajusta na plaquinha. Uhum. E fazer junto com aquela extensora que tem do lado, que é articulada. Sim, que é unilateral. É, só que a gente vai fazer bilateral, uhum. Daí a gente mantém a tensão ali no quadríceps fazendo os dois juntos. Uhum. E depois a gente finaliza no afundo, daí dá para fazer pesado, cada um com a sua carga. E daí, no seu caso da escoliose, melhor você fazer segurando o halter do que pôr nas costas, né? Uhum. Pra escoliose é ruim apoiar, sim, fazer a força na coluna em si, principalmente, sim, exercício unilateral. Então, quem tem escoliose, exercício unilateral com peso nas costas não é legal. E faz com o halter. E aí, eu acho que a gente já vai estar bem, o quadríceps bem, uhum, bem fadigado, tá bom? Mas essa questão do agachamento eu também não faço. Pra mim não dá, nossa, me dá uma dor absurda. É, não. Tipo assim, não é que dói, mas fica uma pressão nas minhas costas, como se minha musculatura estivesse apertando a coluna, sabe? Sim, porque você pensa, nossa, né? Uma impressão absurda. Uma coluna normal é assim, a escoliose ela faz um S, aí você coloca o peso bem ali em cima, barra, com essa carga comprimindo. Então, o seu Szinho faz assim, por isso que te dá esse desconforto, entendeu? Uhum. Então, o que der pra gente mudar, que dá pra você fazer sem prejudicar, você consegue trabalhar com a quadríceps da mesma forma. É sua, né? Gente, cheia de adesiva, porque todo mundo tem igual, aí eu... Então, precisa. O que tem aqui? Intratreino? Intratreino, Hydra X. De laranja, inclusive, é o melhor. É, eu do de laranja não também. Que isso, é o melhor. Sem problema. Meia dosinha. Eu gosto muito do Hilger porque ele não te deixa muito acelerado, ele te dá o foco necessário, você não fica doido no treino, exato, prestando atenção em todo mundo, é muito bom. E sem contar que você, depois que termina o treino, você não fica com aquela sensação de hiperventilando. É, aquele negócio ruim depois, né? Eu também não gosto dessa sensação, não. É o de Apple Dream é bom também, mas o Bubblegum é tipo assim, surreal. O de chiclete é gostoso você pegar ele e mastigar, sem colocar água. Só mastigar. Eu gosto muito de fazer colocando a mão no chão, assim, esse. Eu gosto também de fazer esse aqui aberto, tipo, pra alongar bem aqui essa parte. Então, tipo, eu coloco o cotovelo, vou um pouquinho pro lado pro outro pra eu, tipo, alongar bem, assim. Gosto também de fazer esse aqui, tipo, na frente, que alonga todinha a posterior, então é muito bom. Vou fazer as duas pernas. E o último também que eu gosto de fazer é o da diagonal, que aí pega uma outra parte. E como é que você está se sentindo? Você está bem? Tô bem. Como é que tá a lesão? É, já tá um pouquinho melhor, já, tipo, já consigo fazer tipo, todos os movimentos, só a carga ainda que tá meio... Tá devagar. É, meio devagar. Esse joelho aqui eu já tinha problema da ginástica, que eu fazia ginástica artística. Legal. Mas aí, tipo, era muita lesão, aí eu acabei saindo por causa disso também.
Aí eu já machuquei esse joelho aqui duas vezes, que foi ligamentar mesmo. Tipo, foi muito ruim, porque aí eu fiquei um tempo parada, assim. Se eu continuasse na ginástica, eu ia ter que operar esse joelho aqui. Então, por isso que eu decidi sair. E aí, dessa vez, eu machuquei no treino mesmo, meu joelho. Eu fui agachar, assim, e ele foi pra dentro. Aí, tipo, deu só uma luxação, não foi igual a da ginástica, sabe? Foi bem melhor, mas, tipo, ele tá recuperando aos pouquinhos, já tá bem melhor, porque eu fiquei fazendo fiz aqui, então já melhorou bastante. Mas só, tipo, essa questão de carga mesmo, que tá sumindo aos poucos ainda. Então, bora lá. Bora. Quem vai começar? Galera, na hora de ajustar, seu joelho tem sempre que ficar na direção do eixo da máquina, tá? Independente da qual máquina que seja, sempre em direção. Ó, bem levinho. Pra você, pra nós, mas principalmente pra você. A gente vai fazer 20 repetições de ativação. Então vira a ponta do pé pra fora. Tá muito pra baixo, tá, né? É, tá um pouquinho pra baixo. Isso, bem concentradinho. Como é pra ativar, é mais uma série pra gente ir entrando no treino, pra ir se conectando. Aperta bem em cima, desce devagar. Cuidava do meu joelho, falou assim, você tem que ir pra academia pra fortalecer, então eu ia todo dia pra fazer, tipo, só no elástico ali, coisa simples, quase do joelho, né, que não podia fazer nada, então pegando, tipo, bem pouquinha carga, e aí, tipo, um coach passou na academia, tipo, depois de uma semana que eu tava na academia só fazendo esses fortalecimentos, ele passou e falou, nossa, você tem um perfil bom pra competir no fisiculturismo, já pensou? Eu falei, não! Porque eu pensei que era só pra gente muito forte, sabe? Então, ele falou, vamos fazer um projeto comigo pra você ver como que é, o que você acha. Eu falei, vamos, eu topei esse projeto. Foi, tipo, um mês só que ele fez, porque ele queria que eu, tipo, fosse num estadual. Aí, ele só fez um mês de preparação, ele já me preparou. Eu fiz, eu, tipo, dali eu me apaixonei. Eu fiquei até hoje competindo. Foi quando isso? Foi meu primeiro campeonato, nossa, não lembro. Mas foi quando eu tinha 15. Nossa, foi 15. Foi com 15, que eu fiz o meu primeiro. Aí eu fiz o IFBB, depois só que eu migrei pra NPC. Então eu fiz o primeiro, aí eu comprei biquíni, salto, aí tipo, toda aquela experiência eu gostei muito. Aí depois daquela competição, eu continuei, né? Eu fui até, já competi 9 vezes já. Você vai controlando a carga. A minha família me apoiou bastante. A minha mãe ainda ficava tipo, meio assim, porque ela gostava muito da ginástica. Então ela falava, nossa senhora, você é muito linda na ginástica. Mas o meu pai já falou assim, nossa, é muita lesão. Mas depois disso, ela teve um olhar diferente, sabe? Depois daquela toda experiência, tipo, que ela viu que eu sofria muito. Aí ela mudou completamente. Aí hoje em dia ela me apoia muito, assim. Os dois. E por que a ginástica no passado? Porque eu sempre via vídeo assim no YouTube de algumas meninas, tipo, quando eu ficava em casa assim mesmo, eu via alguns vídeos que eu queria fazer algum esporte. Aí eu ficava vendo vídeo de meninas fazendo ginástica, assim, eu falei, eu quero fazer. Sendo que no primeiro dia minha mãe me levou na ginástica errada, me levou na ginástica rítmica, que era de bambolê, e eu queria, tipo, barra, tipo, um negócio meio você agressivo, fazer entendeu? Força mesmo. Fazer força, isso aí. Aí eu troquei, aí eu fui. Agora a gente vai aumentar um pouquinho, mas vamos até a 20, tá? Mas aí a gente já tá, então vamos começar a fazer uma progressão, vai fazer essa, depois mais uma e depois a carga final, tá? Perfeito, bora. 4. 5. 6. 7. Vem. 3. Vem, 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 vem. Eu tô de TPM. E nessa fase, a gente fica um pouco mais fadigado que normal. Isso é fisiológico, tá? Mulheres entenderão, é fisiológico. Então você fica mais fadigada, tá vendo? Eu fico mais cansada. Você sabe que o seu corpo aguentaria mais, tipo, na carga, mas você tem que saber também respeitar e entender o seu dia. Então, para as meninas... É o melhor de hoje. Você vai fazer o seu treino melhor de hoje. Então, eu gosto de falar, para as mulheres, as meninas que estiverem assistindo, tá tudo bem se naquele dia você não tá na sua melhor performance. Você sabe, eu consigo fazer aqui zerado, mas hoje eu não vou fazer. Por quê?
Hoje eu não consigo, mas eu tô fazendo o meu melhor no hoje. Então, assim, é um dia de cada vez. E mulheres somos cíclicas, faz parte da nossa natureza. Então, a gente tem que entender cada fase aí que o seu corpo tá pedindo. Então, aceitar, porque ser contra e se revoltar não vai adiantar de nada. Então, aceita e é isso. Suando igual tampa de marmita. E no pêndulo também a gente vai fazer bem controladinho o movimento. A Nanda se sentir desconforto, a gente faz com menos amplitude, tá? E assim, no pêndulo, tenta achar a sua angulação. Se você fizer, quanto mais pra baixo a sua perna, a gente consegue recrutar mais quadríceps. Porém, no seu caso do joelho, pode fazer mais pra frente, tá tudo certo, a gente vai recrutar mais glúteo. Mas tá tudo bem pra você se sentir mais confortável, entendeu? Eu não quero que você sinta nada no seu joelho, tá? Jeito, maneira, você deixa ele entrar, tá? Sempre força pra fora. Aí você me diz se mantém sem nada ou se nas próximas... Coloca, como é que foi? Acho que dá pra colocar um, tipo, umzinho assim. Tá. A gente fazendo um movimento mais curto, você consegue trabalhar mais quadríceps. Se você desce mais, consegue trabalhar glúteo também. Exato. Por mais que o nosso treino seja um treino de quadríceps, as meninas, né, como a gente disse no começo, tem a questão da categoria do glúteo, então todo exercício de quadríceps a gente vai tentar trabalhar na máxima amplitude para recrutar o glúteo também, entendeu? Que é uma necessidade, então a gente acaba trabalhando o glúteo no treino de quadríceps. E aí também vale de dica para as meninas, né, que a gente divide assim, fracionado, posterior, quadríceps e glúteo, mas você tirar o músculo é quase impossível, então a gente acaba trabalhando. Então, quando é um caso que a gente, né, a maioria, acho que 99% das mulheres querem glúteo também, que você conseguir, sem sentir desconforto, trabalhar com máxima amplitude, você vai estar trabalhando quadríceps, mas vai estar trabalhando glúteo também. Rola abdômen, bora, pode estufar a barriga. 11. No início do treino, que eu tomo hidraxis durante meu treino, não tomo desde o início, a gente tá no segundo exercício só, mas os meus treinos costumam demorar aí 2 horas, 1 hora e meia, então eu gosto de utilizar porque ele é um blend de carboidratos, ajuda na reposição de hidratação, eletrólitos, enfim, então me ajuda a manter performance do início ao fim do treino, eu não fico sem. 8, só mais 4, bora. 1. Liga, liga. Aê! Até o que você estava falando no começo do vídeo em relação à alimentação é muito diferente. Por mais que eu seja super nova e tenha pouco tempo de esporte, quando eu entrei, eu, meu primeiro treinador, não deixava eu comer fruta, não deixava eu comer nada dessas coisas, porque na época era estranho mesmo. Agora hoje você quer um chocolate, quer um doce de leite, você pode ter na dieta. Na última vez que eu competi tinha tudo isso, né? Ainda bem. Ainda bem. Ainda bem. Porque senão... Metade dos atletas que tem hoje não iam conseguir ser atletas se fosse igual old school. Sim. É muito, era muito assim, ó. Chega a ser maluquice, né? É. O que a gente faz já é maluquice. Exato. Briga, briga, não fecha o joelho. Sobe, sobe. Aê. A betalanina, ela ajuda a retardar a fadiga muscular. Então eu gosto de tomar... ou no começo do treino, ou um pouquinho depois, porque ela faz com que você, por exemplo, agora eu estou começando a fadigar, ela dá um up para retardar essa fadiga. Então mesmo que você esteja cansado, para o músculo aguentar até o final do treino, entendeu? Aí é... Isso, ou pré ou intra. Tem até atletas que gostam de tomar uma dose, se é um treino muito longo de 2 horas, por exemplo, toma uma dose no começo, só que no caso a gente tomou o Hilder, que já tinha um pouco de betalanina.
Então agora no meio do treino, que eu sei do que falta, eu vou tomar para aguentar fazer esse resto até o fim. E o bom é que assim, ela não, de certa forma, ela não é um estimulante. Então, tipo assim, ela não atrapalha sono, essas coisas. Ela ajuda mesmo na parte muscular. Você sente o formigamentinho, mas é bem de leve, assim. Eu gosto. E essa aqui da Integral, ela é purinha. Então mesmo no dia, não quero tomar pré-treino, só quero tomar betalanina, eu também faço isso. Ai. Boa. Bora pro leg? Travou? Travou. É, não, é que ele é só esquisito pra você sair. Então, pra sair, pode pôr a mão na perna. Uhum. Vê a carga. Pesado? Acho que pode diminuir um pouquinho. Tira, e aí você tem a opção de segurar aqui ou no banco, tá? Ah. Que for mais confortável. Pontos. Não descola o bumbum. Sempre com o calcanhar e pensa que o seu joelho tem que fazer uma linha no seu ombro. Se você perceber que o seu cotovelo vai atrapalhar aqui, você segura embaixo. Isso, tá vendo? Aí você consegue descer mais. É uma gaiola isso aqui, né? Mas é ótimo, você viu que a lombar fica de boa. De boa. Bora. Bora que dá mais uma. Vem. Desce e briga pra subir. Briga. Briga, briga, sem fechar joelho. Aí, desce devagar. Prefiro segurar embaixo. Briga, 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 briga. Oi. Duas. Se organiza. Aí. Dois. Três. Perfeito, Nanda, concentra isso. Quatro. Não desespera. Cinco. Solta o ar. Seis. Inspira. Solta o ar. Sete. Boa, vamos. Mais três assim, pelo menos. 8, sozinha. 9, quero 12. 10, vamos, tá sozinha, dá mais duas, vem. 1, boa, Nanda. A última, melhor de todas, sobe. Briga, briga. Essa é minha garota. Nossa. Você, ó. Vem. Vamos mais quatro? Vai. Sobe, sobe. Valeu, valeu. Sei que a perna deu pra ver. Dessa vez deu pra ver. Não, não, agora. Ah, pode não ter feito careta, mas a perninha demonstrou sinais. Haverão sinais. Aqui é a última série, é punk. Meu Deus. Ó, vamos fechar gostosinho aqui. Um isoladinho, bem como isolado. Como foi a última que acabei? As pernas, ela nem contrai mais, ó. Tipo assim, ela só existe. Eu falo, fica parecendo dois rocambole. Não, isso aqui é uma mortadela. É uma mortadela. Verdade, aquelas mortadelas. Vem, tá sozinho, tô ajudando só no finalzinho. Quatro, duas,
5. A última. Sobe, sobe, sobe. Briga, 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 briga. Aê. 3, 4, 5. Fazer pose com esse quadríceps sem contração nenhuma, né? Não, mas aí a gente vai contrair a diferença de wellness pra biquíni. Parece um robô. Vocês vão perceber a diferença de wellness pra biquíni. Entendeu? Duas categorias, exato. Nossa, senhora, que legal. Vamos lá. Treinão, treinão. Tô... É, deu 2 horas de treino. E se você for parar pra ver... É um treinão, eu falo, básico, bem feito, porque a gente não teve milhões de exercícios. Não. Tivemos ali o bicep pra dar uma intensificada, que foi o ó do Borogodó, aquele bicep de pêndulo com passado, foi desafiador. Não, foi. Mas foi extensora, né? Ativação, aquecimento e as séries válidas. O pêndulo com a passada, leg e extensora unilateral. Então são 4 exercícios. Vai copiar? É lógico. Vai. Você vai se agora você vai ver o que a gente passou. É, agora ele vai ver. Pra galera entender, uhum. A biquíni, diferente da wellness, você não tem quarto de voltas, é só frente e não, costas. É, só frente e costas. Tipo, frente, aí faz um charmezinho e costas. Uhum. E agora nessa fase, como é que você tá? Você tá em off? Agora, tipo, esse ano já competi 3 vezes, que foram competições próximas, aí já aproveitei. Aí agora eu tô pensando só em final do ano mesmo, ano que vem. A sua linha é muito linda. E continua assim, mantendo o máximo natural que você sim, pode, é. Né? Porque você é muito máximo. Nova, uhum. Exato. E aí... Depois eu vou passar tipo isso. Isso, não, arrasou. Muito bom, muito bom. Agora Amanda. Amanda já é categoria wellness, é diferente de apresentação, tem quarto de voltas, né Amanda? Maravilhosa. E você me disse que você tá em off, né? E tá absurda a qualidade do seu off. Sim. Então, a gente fez um off bem controlado. Sim. Tá marcando. Tem o sinal da gota, né? Que geralmente em off não tem nada. Off, né? Exato. Sim. Mas tá bem pouquinho ainda, né? A gente falta, acho que 17 semanas pra minha próxima competição. Vai ser em... Ah, em outubro, né? Outubro, Olímpia Amador. Acho que 18 ou 20 de outubro. Em São Paulo. Sim. É, dá pra galera assistir. Legal. Sim. Feira, né? É uma experiência muito diferente. Você competiu no Arnold, né? É uma experiência absurda. Muita gente assistindo. É bem legal. E meninas, comentem aí qual categoria que você competiria. Na biquíni, na wellness? Porque são duas categorias que às vezes as pessoas acham parecidas, mas são diferentes, são diferentes, né? Hoje a gente fez um treinão juntas, né? Todas juntas. Uhum. Mas a Amanda tem um estilo de treino, a Ananda tem outro estilo de treino, né? Geralmente as duas, dependendo aí da genética, no caso que você já tem o quadríceps maior, você treina menos. E biquíni!
Cresce. Foi esse treino. Foi esse treino pontual aqui. É só glúteo e ombro, né? E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. E olha só, meninos que estão assistindo, manda pra sua mulher, pra sua amiga, pra quem for. Traz essa galera pra assistir. Comenta aí se vocês gostaram do treinão. Comenta na categoria. E a gente se vê no próximo vídeo.